em misturar AC/DC com o rei do pop Michael Jackson e um funk carioca? Ou ainda, os Beatles com axé do Terra Samba? Sim, isso é possível e tem até nome, mashup. Realmente esse termo esquisito? Isso aqui é um termo americano, quer dizer triturar. O primeiro mashup que se tem notícia é uma junção feita pelo DJ Danger Mouse, do Black Album do rapper Jay-Z, com o White Album dos Beatles, que resultou no álbum cinza, o Grey Album. Então, vamos ver, ele foi mexer com, teoricamente, duas linguagens opostas, né? O rock e o hip hop, no primeiro momento são linguagens totalmente diferentes. E como é que funcionou esse trabalho? Ele compôs um álbum fazendo mesclas de duas faixas de cada trabalho. Então era um Beatles e um Jay-Z fazia uma faixa, um Beatles e um Jay-Z fazia outra. E como é que essa faixa foi montada? Pegando samples, né, amostras de cada uma dessas faixas, colando elas juntas e eventualmente colocando mais alguma costura por fora produzida por ele. Então alguma batida, algum timbre, alguma coisa assim. Já deu pra entender melhor, não é? Mas agora vê se tu consegue diferenciar o mashup do remix. O remix eu pego uma faixa, pego elementos dessa faixa separados, né? Pego a voz, a batida ou um riff, ou até a faixa em mix fechada, que a gente chama, que é todos os elementos que eu não consigo separar, e eu retrabalho isso, eu reconstruo isso dando uma nova roupagem. Essa roupagem pode ser para deixar mais dançante, pode ser para deixar com um caráter mais sofisticado, pode ser para trazer uma faixa que estava meio adormecida ou apagada de volta para a vida. Lá nos anos 90, a gente vai ver os DJs trabalhando com sampler a todo vapor também, sampleando trechos e usando em composições próprias. Aí, como é que surge o mashup nisso aí? Eu vou trabalhar com, de preferência, duas fontes totalmente opostas. Então eu tenho lá um cara defendendo a paz e um cara pregando a guerra, por exemplo, né? Uma banda que prega o amor e outra que prega o ódio. E eu uno essas faixas como se eu forçasse a barra para grudar as duas e a partir dessa junção forçada eu ter uma terceira, um terceiro elemento criativo que é o resultado do mashup. É legal quando brinca com preconceito. Gosto muito de brincar com significados e com as letras. Não perca.